Fala, galera, beleza? Mais um vídeo aqui do Leandro. E bom, galera, hoje estou jogando aqui pra vocês verem. Estou com um jogo de fazer faca, galera. Só que, tipo, vai ser um jogo e eu vou inventar faca, ó, pra vocês verem, galera. Tipo, vou inventar tudo, faca, todos. Que faca chata isso aqui. Vou deixar tudo. Vou inventar, tipo, inventar, deixar ela bonita, bonito mesmo. É, eu tenho que dar uma zoeirinha também, né? Bom, galera, pra vocês verem aqui, já tô fazendo um aqui. E, galera, já vai deixando um like aí, galera. Vai ajudar muito aqui, eu aqui, né, galera? Não se esquece de se inscrever no canal. Ativar o sininho pra não perder nenhuma notificação, galera. Então, vamos aqui inventar facas legais. Já? Uma já? Que chato. Que chatice. É, tá bom, né? Fazer uma faca, fazer o quê, né? Galera, no começo do vídeo eu falei, né, porque nem percebi que tava gravando, aí eu falei, ah, vou gravar então. Eu comecei a gravar sem saber que estou gravando, isso é engraçado. Vamos... Eita, doido. Vou tentar fazer uma faca, galera, muito estranha. Aí, consegui. Agora aqui na ponta eu vou fazer. É, não tá muito bom, mas ficou ótimo. Ah, vou deixar assim, galera. Ah, vou deixar assim. Nossa, que swing que ficou. Ficou muito feio. Esqueci de uma coisa de coisa esse negócio. Galera, que tá aquele, sei lá, tá dando um negócio aqui no... Na sua que tá ficando feio, não liga. É, ficou legal. Bom, galera, tô trazendo vários jogos. Aí, tipo, cada um jogos eu venho e trago pra vocês. Oxi. Ah, passe não. Você trabalha com faca aí, tipo, se você for um adulto. Meu Deus, um negócio difícil. Isso aqui é um nível hard. Ai, meu Deus, meus... Ok. Consegui, ai. Não vou falar nada. Não vou falar nada, não vou falar nada, galera. Ficou muito pequeno, muito nem aí também. Nossa, não sei como conseguir abrir ainda. Acho que deveria ter quebrado essa faca. Sei lá, um cadeado. Não quero abrir. Depois. Vamos ver o que tem aqui. Galera, eu vou esperar só um segundinho. Já volto. Bom, galera, continuando aqui. Então, vamos continuar fazendo as coisas legais. Não coisas chatas. Galera, o link tá ficando muito feita. Não ligue. Meu Deus. Nossa. Deus. Ui, consegui. Bom. Não. Meu Deus, meu Deus, meu Deus. É, não ficou 100%, mas tá ficando legal. Consegui! Consegui aqui de novo. Bom, galera, não ficou legal. Mas tá ficando legal. Tipo, não ficou tão legal, mas ficou meio feio. Olha. Ficou muito fino, mas deixa, né? Deixa pra lá. Fiz do jeito que eu pude. Meu Deus. Não liga, galera, pra esses... coisa que aparece, mas que eu vou baixar jogo pra mostrar pra vocês. Eu jogando esse negócio, fazer carro, casa, várias coisas. Vamos ver. Não ficou igual, mas ganhei dinheiro, pelo menos.
Vamos lá para outro nível, galera. Tô no nível 17, isso aí é muito difícil. Ai, eu consegui bem direitinho. Aí, essa pedra que eu dei. Aí, consegui. Eu estou fazendo de novo. Nossa, que foi fácil. Eu acho que eu ganhei 100%. Não, não quero. Vou deixar assim mesmo. Nossa, só uma só. Ficou bom, né? Não ficou tão bonito assim, mas. Nossa, quanto comercial, meu Deus, amado. Quando. Sei lá, sempre para essas merda. Quando acabar esse comercial. Ah, não. Já acabou. Aí. Voltou. Ótimo. Não ficou feio. Ficou ótimo. Não posso dizer que ficou ruim. Ficou bom. Nossa. Por que eu vou ter pro nível? Nível. Aqui. Esse mesmo. Meu Deus, meu Deus, meu Deus. Nossa, apareceu um negócio. Ai, meu Deus, tá travando. Meu Deus. Meu Deus, meu Deus. Bom, galera, vou deixando o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Eu sei que foi um vídeo pequeno, mas deixa, né, galera? Não tem nada fazendo esse jogo de faca. Espero que vocês tenham gostado. Não se esquece de se inscrever no canal, ativar o sininho para não perder nenhuma notificação, galera. E falou, fui!